Meus irmãos queridos, que a graça e a paz do Senhor Jesus sejam multiplicados sobre a nossa vida. Convido você para que você abra a sua Bíblia no livro do Êxodo, no capítulo de número 32. Livro do Êxodo, capítulo de número 32, versículos de número 1 até o versículo de número 10. Êxodo. 32 versículo 1 ao versículo 10. O tema da nossa mensagem é um abismo chama outro abismo. Um abismo chama outro abismo. Nós veremos à luz desse texto o desencadeamento de da impaciência. A impaciência vai levar o povo a violar a lei e, em consequência disso, vai levar o povo à idolatria e, em quarto lugar, vai levar o povo a imoralidade, a impaciência, a violação, a idolatria e a imoralidade. Um abismo chama outro abismo. Êxodo 32, versículo 1 a 10, diz assim a palavra de Deus: Mas vendo o povo que Moisés tardava em descer do monte, acercou-se de Arão e lhe disse: Levanta-te e faz nos deuses que vão adiante de nós. Pois quanto a este Moisés, o homem que nos tirou do Egito, não sabemos o que lhe terá sucedido. Disse-lhes Arão: tirai as argolas de ouro das orelhas de vossas mulheres, vossos filhos e vossas filhas, e trazei-mas. Então todo o povo tirou das orelhas as argolas e as trouxe a Arão. Este recebendo as das suas mãos trabalhou o ouro com buril e fez dele um bezerro fundido. Então disseram: São estes, ó Israel, os teus deuses que te tiraram da terra do Egito? Arão vendo isso edificou um altar diante dele e apregoando disse: Amanhã será festa ao Senhor. No dia seguinte madrugaram e ofereceram holocaustos e trouxeram ofertas pacíficas e o povo assentou-se para comer e beber e levantou-se para divertir-se. Então disse o Senhor a Moisés: Vai, desce, porque o teu povo que fizeste sair do Egito se corrompeu e depressa se desviou do caminho que lhe havia eu ordenado. Fez para si um bezerro fundido e o adorou e lhe sacrificou e diz: São estes, ó Israel, os teus deuses que te tiraram da terra do Egito. Disse mais o Senhor a Moisés: Tenho visto este povo e eis que é povo de dura serviço. Agora, pois, deixa-me para que eu se acenda, para que se acenda contra eles o meu furor e eu os consuma e de ti farei uma grande nação, diz a palavra de Deus. Um abismo chama outro abismo. Meus irmãos, o povo já havia sido redimido da escravidão. Vocês bem conhecem a história da redenção, que é contada neste livro, de um povo que estava escravizado no Egito e depois. Então, nesse período da escravidão, do sofrimento, da humilhação, esse povo clamou ao Senhor. Diz a Bíblia que o Senhor lembrou-se da promessa que havia feito aos patriarcas Abraão, Isaac e Jacó, e desceu e viu a aflição do povo, e finalmente Deus decidiu arrancar o povo da escravidão e libertar esse povo e cumprir a promessa que havia feito aos patriarcas. Porém, nessa caminhada, neste texto que lemos, neste enredo, no livro do Êxodo, o povo, conquanto já liberto, já livre da escravidão, o povo ainda não se encontrava na terra prometida. A caminhada é longa, a caminhada é marcada por aflições, por lutas, por tensões no meio do povo. O povo está cansado, o povo está peregrinando já por um tempo. E o povo, dentro dessa caminhada, tem os seus momentos de altos e baixos. Em algum momento o povo está bem, está como que no topo da espiritualidade, e em alguns momentos há um declínio que evidencia o coração pecador dos nossos irmãos. E neste texto que nós lemos e no contexto anterior, nós vamos descobrir que Moisés, o mediador, aquele que foi instrumento de Deus para tirar o povo do Egito, ele está no monte, ele está recebendo as últimas instruções de Deus, recebendo as leis de Deus, as leis morais de Deus, para que o povo aprenda como se relacionar com Deus e como se relacionar com o seu semelhante. A lei tem um papel importante nesse momento, porque o povo está sendo tirado do paganismo, de uma terra que tem a influência das divindades pagãs, de um estilo de vida que não é compatível com o estilo de vida que Deus tem para o seu povo. E o povo então precisa receber da parte de Deus uma diretriz, normas, para que o povo viva num lugar também onde impera o paganismo de acordo com a vontade de Deus. Porém, nós vamos perceber aqui nesse texto que, embora o povo não esteja mais no Egito, entretanto, os resquícios da influência do paganismo ainda está no coração do povo. O povo não está mais fisicamente no Egito, mas há costumes, há uma inclinação do coração que revela o estilo de vida e de comportamento de gente pagã. E é aqui então que nós vemos nessa história, neste neste enredo, a a, o, a mensagem que vem para mostrar. O desencadeamento da impaciência do povo. Um abismo chama outro abismo. eu queria, então, chamar a sua atenção, para nós olharmos essas verdades que estão contidas neste texto: a impaciência, a violação, a idolatria e culminando com a imoralidade que está uma coisa atrelada à outra. Chama a sua atenção, então, para o versículo de número 1, deste capítulo. Diz assim o texto. Mas vendo o povo que Moisés tardava em descer do monte, acercou-se de Arão e lhe disse: Levanta-te, faz-nos deuses que vão adiante de nós. Presta atenção nisso aqui, ó, pois quanto a este Moisés, o homem que nos tirou do Egito, não sabemos o que lhe terá acontecido ou sucedido. Fica provado aqui nesse texto, irmãos, uma mensagem que não aceita aquele adágio popular brasileiro que diz que a voz do povo é a voz de Deus. Absolutamente não. Nós vemos aqui que o povo grita, movido por conta daquilo que se alojou no coração, daquilo que está fomentado ou sendo fomentado no coração, que nós estamos chamando aqui de impaciência. Vendo o povo que Moisés tardava em descer, cerca de 40 dias, nós vemos então que isto que vai gerando esse fermento que está no coração do povo, que produz a impaciência e que evidencia uma impaciência que domina o coração do povo, o povo então começa a gritar: queremos deuses tangíveis que vão adiante de nós. O povo está dominado pelo frenesi, o desespero invade o arraial. E a multidão, meus irmãos, embrutecida, estava cansada de esperar o retorno de Moisés, do mediador, e o cansaço da espera dá lugar a uma tentação. Meus amados irmãos, nós vemos aqui que Israel está dominado pela impaciência, está possuído, está Possesso pela impaciência, o arraial está vivendo a sua instabilidade, porque o povo não aguenta mais esperar o mediador, o povo tem a necessidade de que o mediador esteja ali o tempo todo, mas a demora de Moisés, ou o tempo que Moisés passa na presença de Deus, e era necessário assim fazê-lo e assim estar na presença de Deus, fez com que o povo então fosse dominado por uma impaciência. Meus irmãos, eu confesso a vocês, e é bem provável que depois do culto ou noutra ocasião, alguns digam o mesmo que eu vou dizer. Eu não gosto de esperar. Eu não gosto de esperar. Eu não gosto de ficar em fila de supermercado esperando a minha vez chegar. Eu sei, entretanto, que é necessário aquietar o meu coração na fila do supermercado para esperar que a minha vez chegue, para que eu possa receber como benefício. Depois de pagar a minha conta, obviamente, levar os produtos que eu preciso, que minha esposa escolheu. Eu não gosto de ficar na fila de caixa de banco. Eu não gosto de fila alguma. E é muito provável que alguns de vocês também não gostem, se vocês forem normais, como eu sou. Né? Mas eu sei que a impaciência pode culminar num desastre. Os descendentes de Abraão, os nossos irmãos agora diante daquilo que eles então almejam, eles então estão movidos pela impaciência. E a impaciência vai fazer com que as coisas e as implicações disso acabem mal. A impaciência, ela tem como elemento sufocar a esperança. Uma pessoa que é vencida pela impaciência tende a abandonar, ou ter, pelo menos circunstancialmente, a esperança sufocada de não aguardar um pouco mais. E que tantas vezes é necessário. É necessário. Eu posso lhes garantir, e talvez você tenha alguma experiência para contar. Que algumas das principais tragédias da nossa vida na presença de Deus, no nosso convívio comunitário e na família, tem a ver com impaciência. Quando nós somos vencidos pela impaciência, os nossos piores pecados, os pecados mais drásticos, mais danosos na esfera da nossa relação uns com os outros, quase sempre têm como fruto a impaciência. Muitos casamentos que estão adoecidos têm a ver porque um dos cônjuges foi vencido pela impaciência. Muitas vezes as relações entre pais e filhos têm a ver com a impaciência. Muitas vezes a consequência ou as consequências experimentadas no ambiente de trabalho têm a ver com a impaciência, não conseguiu esperar um pouco mais. Tantas tragédias que são cometidas na sociedade seja no trânsito ou em qualquer outros contextos sociais, tem a ver muitas vezes com a impaciência das pessoas. E aqui nós vemos os nossos irmãos da antiga dispensação evidenciando isso e sendo como que um elemento de alerta para você e para mim de que na, a nossa relação com Deus precisa ser marcada pela paciência. Nós precisamos aprender. Aqui é tal o nosso coração, quando tudo parece estar demorando, quando o tempo parece estar se esticando, nós precisamos descansar em Deus. É preciso ter paciência. Mas aqui, meus amados irmãos, diz o texto que, vendo o povo que Moisés tardava em descer do monte, acercou-se de Arão e lhe disse: Levanta-te e faz nos deuses que vão adiante de nós. E o povo mostra, pois quanto a este Moisés, o homem que nos tirou do Egito, não sabemos o que lhe terá sucedido. A Bíblia conta a história de um homem, do juiz. Da história de Israel, Sansão. Sansão era um homem que tinha uma aptidão uh, voraz pela questão da sexualidade. Era um homem muito afeito, muito voltado para isso, muito viril. E isso faz com que Sansão, de quando em quando, seja vencido e seja levado por um caminho que não é o caminho de Deus para a vida dele, para o ofício que ele exerce na história de Israel. Mas diz a Bíblia que Sansão foi vencido pela impaciência, quando uma mulher que havia capturado seu coração, de modo tenaz, o, pre, o, o pergunta em onde ou em que repousa a força, o poder dele. E ele, uma vez, mente. E ele, num segundo momento, ele mente. E num terceiro momento, ele mente novamente. E diz o texto que Sansão foi tomado de uma impaciência. E, quando tomado de impaciência, ele descortinou o coração dele para aquela mulher que era uma inimiga, que era descendente dos filisteus, e ele se viu numa armadilha. E foi uma tragédia para a vida de Sansão. Eu quero lhe dizer nessa noite que você, que talvez é tendente, a ser vencido pela impaciência, e talvez você tenha se acostumado com isso, e pensado que isso faz parte da sua personalidade, e tem se acomodado, eu quero te dizer que isso não procede de Deus, que você precisa ser treinado pela graça de Deus, pelo Espírito de Deus, conforme a palavra de Deus ensina, para que você exercite a paciência. Quantas meninas, por conta da impaciência de não poder esperar para se casar com uma pessoa de índole cristã, entraram-se em armadilhas e situações difíceis? Existem, obviamente, as exceções, mas as exceções não servem para normatizar e criar um absoluto para as práticas. O texto está dizendo aqui, que os nossos irmãos foram vencidos pela impaciência. Qual é o próximo passo? Qual é o próximo elemento que fica atrelado à impaciência? A violação da lei. Versículos 2 e versículos aos versículos de número 4. Eu chamo a igreja, convido a igreja para que faça a leitura dos versículos 2 e 4, por gentileza, a igreja... Meus irmãos, vejam que este povo, em consequência da impaciência e tendo feito uma pressão sobre o líder, o responsável, ali na ausência de Moisés, que tinha incumbência de cuidar do rebanho, e aquele homem, não suportando a pressão, ele então adere ao clamor do povo, a um alerta, inclusive da parte de Deus, para aqueles que lhe deram, quando as pressões surgem, é preciso se quedar diante de Deus para não ceder e não cometer nenhuma violação contra aquilo que Deus já estabeleceu na forma como andar, na forma como viver, na forma como cultuar o Senhor nosso Deus. Mas nós vemos aqui que uma vez que a impaciência está alojada e uma vez que a impaciência vence o cora, vence aquele povo. Uma vez que a fonte da geração ou a fonte geradora da impaciência é o coração. E uma vez que o Senhor Jesus Cristo disse que é do coração que procedem os maus desígnios, nós vemos então que este povo vai caminhando a passos largos a cometer pecados gravíssimos contra o Senhor nosso Deus. Chama a sua atenção para o capítulo de número 20 deste livro, no versículo de número 4, quando então Deus já havia falado sobre a sua lei. Ah, para o povo, capítulo de número 20, quando então diz o texto assim: Não farás para ti imagem de escultura, nem semelhança alguma do que há em cima nos céus, nem embaixo na terra, nem nas águas, debaixo da terra. E nós vamos perceber que no capítulo de número 24 deste livro, versículo de número 7, está escrito que dentro desse contexto que está sendo ratificada a aliança, por meio da solenidade, do derramamento do sangue, de como que é orientado o texto, de como proceder, diz aí o texto, versículo 7, e tomou o livro da aliança e o leu ao povo, e o que, é que o povo disse? Tudo o que o Senhor falou, faremos e obedeceremos. O povo, tempos antes, não muito tempo, o povo tinha sinalizado positivamente diante de Deus, verbalizando que tudo que Deus havia requerido neste contexto da aliança, da relação que Deus está estabelecendo, de como que Ele deve ser adorado e como que Ele quer ser adorado, o povo agora Vencido pela impaciência, por esse fermento que é gestado no coração e que contamina a vida inteira, o povo viola pelo menos três mandamentos de Deus. O que o povo tinha falado anteriormente, o povo agora não atenta para o que havia prometido. Um povo que havia dito tudo o que o Senhor falou, faremos e obedeceremos, agora esse povo está sucumbindo diante das tentações que surgem como fruto da impaciência. O povo viola a lei. O povo trata o que Deus havia dito, que povo havia, o que Deus havia exigido, trata com desdém, e ignora a voz de Deus. Meus irmãos, nós precisamos tomar cuidado. Para não sermos vencidos e caminharmos numa via em que a palavra de Deus seja tratada com desdém, seja relegada a um segundo plano, seja deixada de lado para atender os apetites, os clamores da nossa própria alma. O povo está pedindo algo a Arão, a Arão que não deve ser atendido, mas este homem sucumbe. Esse homem cede. E quando ele cede, isso será uma desgraça para a vida do povo de Deus. Muito embora, o povo de Deus tenha responsabilidade nisso tudo. Mateus Henry, falando sobre essa situação, ele diz o seguinte: abre aspas: contudo, antes de sair do lugar onde tinha feito solenemente o pacto, romper um mandamento expresso desafiando uma ameaça expressa. Isto mostra, diz Mateu Henri, claramente que a lei não era capaz de transformar o coração do povo, como não era capaz de justificar por ela se conhece o pecado, mas não a cura do pecado. Um povo que havia sinalizado para Deus positivamente nos nas reivindicações da lei esse povo tem um coração ainda que precisa passar por uma transformação radical em que seja removido este paganismo, essa necessidade de ter diante de si um Deus visível, um Deus tangível, para que prossiga, inclusive começa a atribuir equivocadamente que são este ao Israel o Deus ou os deuses que te tiraram da terra do Egito. Transfere os feitos de Deus para aquilo que não se deve transferir. Muda o foco da fé para um objeto que não pode fazer absolutamente nada, que é fruto das mãos dos homens. Meus irmãos, nós vamos perceber ah, neste texto e nesse contexto que o povo está entrando e vivendo uma relação pactual com o povo, com Deus que a lei, conforme o ensino de Paulo, ela vem para avultar o pecado, colocar o pecado em destaque, mas a lei não pode trazer a cura para o nosso coração. A lei pode servir e tem sido instrumento nas mãos de Deus para revelar nossa condição e fazer com que sejamos conduzidos para a verdadeira fonte que pode mudar a nossa vida e a nossa história. Mas, no mesmo contexto, quando Paulo diz, ensina que a lei veio para avultar o pecado, colocar em relevo, em destaque, diz o texto que onde abundou o pecado, superabundou a graça. Se, por um lado, a lei vem para mostrar o débito, a graça vem para mostrar que a dívida foi quitada. Este povo. É um povo que pertence a Deus, mas é um povo que agora, vencido pela impaciência, viola, viola a lei de Deus. E violando a lei de Deus, ele caminha para o terceiro elemento, que é a idolatria, agora vivenciada num aspecto ah, de modo concreto. Chama a sua atenção para o versículo de número 5, ao versículo de número 6, que diz assim, Arão, vendo isso, edificou um altar diante dele e, apregoando, disse, amanhã será festa ao Senhor. No dia seguinte, madrugaram e ofereceram holocaustos e trouxeram ofertas pacíficas e o povo assentou-se para comer e beber e levantou-se para divertir-se, diz o texto. Um povo que Havia sido retirado, irmãos, de uma terra que tinha predominância de ídolos, uma predominância da idolatria. Agora o povo evidencia, de um modo concreto, a influência de tudo aquilo que ele tinha visto e percebido no contexto pagão da terra do Egito. E este povo que clama a este homem de Deus, é importante que se diga que Arão é um homem escolhido por Deus. Eu penso que além disso esse texto vem para mostrar que é possível que alguns homens que são levantados por Deus, em alguns momentos sucumbam, fraquejem, cedam. E é interessante ficarmos alertas e atentos para que Deus nos guarde, para que Deus mantenha os nossos pés firmados sobre a rocha da nossa salvação, para não cedermos a tais situações, para não levarmos o povo à prática da idolatria. Mas aqui. Nós vemos que o grande mal é provocado por conta das reivindicações da alma do povo, mas porque Arão cede às pressões do povo, e isso, então, fica externalizado, que a idolatria que começa no coração acaba ganhando uma forma, uma forma concreta, uma forma de um objeto que é erigido, que é construído, porque o povo tem a necessidade de se curvar diante este objeto. Isso é uma lástima para tudo aquilo que o povo tinha experimentado. Um povo que viu e que presenciou os grandes feitos de Deus, que viu como Deus desbaratou, como Deus venceu, como Deus destronou todas as divindades do Egito, mostrando que ele tem exclusividade na adoração. Agora esse povo se rende diante de um bezerro. Se prosta diante de um animal que é construído por um homem e ali presta culto. Alguns teólogos vão dizer o seguinte: que a motivação do povo tinha uma motivação até correta, mas a motivação correta, sem os elementos corretos, desemboca em algo danoso. Eu quero que você saiba de, um, de uma coisa, que Deus, motivação correta, sem os elementos corretos para nortear a motivação, não serve de nada. Deus não está nem aí. Deus não se importa, meus irmãos, com intenções. Ah, a intenção era boa, pastor. Intenção boa, sem o parâmetro, não serve para nada. Alguém já disse que as paredes do inferno estão cheias de boas intenções. Aqui, meus irmãos, é uma questão de coração. Foi João Calvino quem disse que o coração é a fábrica de todos os ídolos. Tudo começa aqui, nesse recipiente, nesse vaso poluído que vai gestando e criando, de modo imaginário e ganhando forma, os nossos ídolos que vêm para substituir a presença. De Deus. Arão é líder. Arão é homem escolhido por Deus, mas agora Arão assume uma posição de sacerdote, a santeiro. Daquele que devia interceder pelo povo, de instruir o povo, ele assume uma posição de um artífice. Que contradição! Que equívoco! Que desvio! E o povo comparece, agora já movido até mesmo pela orientação do sumo sacerdote que é Arão, e se prostra diante do bezerro, e oferece ah, o seu culto ao bezerro, e clama e fala: Ó oh, Israel, são estes os teus deuses que te tiraram da terra do Egito! Esse texto, meus irmãos, é um texto que nos alerta sobre os perigos das construções que nós fazemos tantas vezes ora tangível, tangíveis, ora visíveis e tantas vezes até mesmo imaginárias. E quantas vezes nós pensamos estarmos adorando a Deus enquanto nós estamos adorando os nossos próprios ídolos? Com as nossas motivações equivocadas e poluídas pelo nosso próprio pecado, com os nossos desvios, tudo sendo conduzido por nossa impaciência que nos leva à violação da lei e que culmina com a idolatria. Mas, em quarto lugar, um abismo chama outro abismo a impaciência, a violação. A idolatria e vai culminar com a imoralidade. Versículo de número 6 diz assim: No dia seguinte madrugaram e ofereceram holocausto e trouxeram ofertas pacíficas, e o povo assentou-se para comer e beber, e levantou-se para divertir-se. Versículo de número 25 diz assim: ó, Vendo Moisés que o povo estava desenfreado, pois Arão os deixará a solta, preste atenção nesse texto, para a vergonha no meio dos seus inimigos. Não sei se você prestou atenção na oração que Daniel fez quando ele mencionou sobre a, a esta festa da carne que se aproxima e que é patrocinada pelos nossos governantes, quer municipais, estaduais e até mesmo nossos governos federais. Uma desgraça para a nação brasileira, uma desgraça para as famílias, uma desgraça para os pais que falam assim: ah, se um governante diz assim, esse ano não vai ter isso, como eu vi, em uma das nossas das cidades do estado do Espírito Santo, era um lugar onde eu levava a minha família, meus filhinhos para se divertir e coloca as criancinhas a caráter deixando numa situação vulnerável e depois culminando com a desgraça e a tragédia da família. É uma coisa que chama a outra, é a perda dos valores, é o abandono dos absolutos de Deus. Estou mencionando isso de modo antecipado porque a ideia aqui é que o povo se porta, como que nós fazendo um anacronismo, numa espécie de carnaval religioso. Que mistura religiosidade com orgia, com bebedeira, com comedeira, com sexualidade, meus irmãos. Diz o texto que o povo compareceu ali, que o povo está numa esfera religiosa, comendo, bebendo e se divertindo. E a ideia de se divertir e que Moisés desce depois e vê que o povo está desenfreado é a ideia de que juntamente com a religiosidade havia a prática. Da sexualidade, do sexo, da vazão aos prazeres num contexto religioso em que o povo está ofertando, se divertindo e dizendo e pensando estar adorando a Deus. Um povo perdido, um povo entregue a si mesmo. Um povo que Deus chama e que Deus fala, que é um povo de dura serviço. Um povo que não se curva, um povo que não aprende como servir e como andar na presença de Deus. este povo, nesse contexto de orgia pagã, em que mistura religião, adoração, bebedeira. E sexo, a prática livre e desenfreada da sexualidade. Se parece com aquilo que a gente vê, com aquilo que se aproxima, com aquilo que é patrocinado? E quantos pais, bobalhões, insanos, conduzem os seus filhos, os seus familiares para esse contexto, e depois que o filho escolhe. Transitar e enveredar por determinados caminhos, ele fala: Não sei o que aconteceu, eu sei o que aconteceu. É que você, na sua insanidade, na sua loucura, levou os seus filhos para essa armadilha, para essa sociedade que está acostumada com as práticas pecaminosas e que às vezes vai enredando também o povo de Deus, para fazer com que o povo de Deus comece a pensar que isso é normal, isso é assim mesmo. Afinal, a maioria faz. Aqui o povo está sendo conduzido por um caminho imoral. Meus irmãos, Deus fica furioso porque a santidade de Deus não tolera essas coisas. O nosso problema hoje é que nós não compreendemos ainda com exatidão o que é a santidade de Deus, é por isso que às vezes nós fazemos coisas horríveis. Nós não sabemos como que Deus vela pelo seu nome, pela glória do seu nome. Os nossos irmãos não atentam para isso, não percebem a nocividade disso. E eles não percebem que tudo aquilo, que todo esse pacote, que todo esse desencadeamento de práticas pecaminosas é uma agressão à santidade de Deus. Que Deus vai despejar sua ira, que Deus está pronto a matar o seu próprio povo por conta dessas práticas levianas. E Deus fala Moisés: o teu povo, Deus até muda e fala assim: o teu povo, o povo que você tirou do Egito, Moisés, eu tenho visto que este povo é um povo de dura serviço. Deixa Moisés, meus irmãos, aqui entra o papel mediador de Moisés. Deixa Moisés, para que eu acenda contra eles o meu furor e os consuma, e de ti farei uma grande nação. É aqui, meus irmãos, que Moisés assume a sua postura como mediador. Como aquele que haveria de representar definitivamente seu povo. Bendito seja Deus, bendito seja o Senhor, porque quando Deus está furioso, quando a ira de Deus se acende para ser despejada, o mediador comparece diante de Deus. E no versículo 11 diz assim: Porém, Moisés suplicou ao Senhor seu Deus e disse. Por que se acende, Senhor, a tua ira contra o teu povo, que tiraste da terra do Egito, Egito com grande fortaleza e poderosa mão? Porque onde dizer os egípcios, com maus intentos, tirou para matá-los nos montes e para consumi-los da face da terra? Torna-te do furor da tua ira, arrepende-te deste mal contra o teu povo, lembra-te, olha só, meus irmãos, que coisa magnífica, lembra-te de Abraão, de Isaac, de Israel, teus servos, os quais por ti mesmo tens jurado, e lhe dissestes: multiplicarei a vossa descendência como as estrelas dos céus, e toda esta terra de que tenho falado, dá ei a vossa descendência para que a possuam por herança eternamente. Então se arrependeu o Senhor do mal que dissera havia de fazer ao povo. Moisés assume o seu papel, que vem para re refletir a representação do que é o Senhor Jesus Cristo na relação de Deus com o seu povo pecador. Ele se queda diante de Deus. Deus está fazendo uma proposta para Moisés. Moisés, deixa eu acabar com essa raça e vamos começar tudo de novo. Moisés, não, Deus. O que, é que os pagãos, o que, é que os egípcios vão dizer? A honra do teu nome, como é que ela ficará? A tua reputação no meio desse povo, e Moisés, cumprindo-se o papel do Senhor Jesus Cristo, intercede pelo povo, ora pelo povo, suplica ao Senhor que afaste o seu furor do povo. Sabe por que tantas vezes nós não somos fulminados? Porque nós temos um mediador. Que está sentado à direita do Pai, aquele a quem o Pai disse: Eis o meu filho amado em quem a minha alma se compraz. Ele se assentou à direita de Deus, o Pai, intercedeu por nós e continua a fazê-lo. Nas tragédias da vida, em momentos que nós somos vencidos pela impaciência, quando violamos a lei de Deus e tantas vezes até mesmo idolatramos determinadas coisas, colocando-nos no lugar de Deus. E às vezes, até numa imoralidade, se não efetivamente concreta, tantas vezes imaginária, afetiva, o Senhor Jesus intercede, não, Pai, não os fulmine, poupa-os. Mas, meus irmãos, esse texto vem para mostrar também que as pessoas que se desviam, que cometem esses pecados, têm, Responsabilidade diante de Deus, eu chamo a sua atenção para o versículo de número 25 ao versículo de número 29: Não pense que a graça de Deus nos isenta das consequências, a disciplina vem, o chicote de Deus vem. Diz assim então o texto, vendo Moisés que o povo estava desenfreado, pois Arão o deixara a solta para a vergonha no meio dos seus inimigos, pôs-se em pé a entrada do arraial e disse: quem é do Senhor, venha até mim. Então se ajuntaram a ele todos os filhos de Levi, aos quais disse: Assim diz o Senhor, Deus de Israel: cada um cinja a espada sobre o lado, passai e tornai a passar pelo arraial, de porta em porta, e mate cada um a seu irmão, cada um a seu amigo e cada um a seu vizinho. E fizeram. Os filhos de Levi, segundo a palavra de Moisés, e caíram do povo naquele dia uns três mil homens, pois Moisés dissera: Consagrai-vos hoje ao Senhor, cada um contra o seu filho e contra o seu irmão, para que ele vos conceda hoje a bênção. O homem é responsável pelas suas decisões e as suas escolhas. E conquanto hoje nenhum conselho da igreja presbiteriana está matando ninguém à espada e nem com pedra, entretanto é preciso que a disciplina seja exercitada. Para o bem do arraial para o bem da comunidade dos santos, para a glória do nome de Deus. Mas sabe o que é importante nisso tudo? É que uma oportunidade de arrependimento é dada, de mudança de lado é dada. Quem é do Senhor vem até mim, diz Moisés. O povo de Deus, existe a possibilidade de que o povo de Deus peque, que o povo de Deus viole a lei de Deus. Mas Deus, que é gracioso e longânimo, dá a oportunidade. Quem são aqueles que são meus, que passam para o meu lado, que assumem a postura que tem que assumir, que assumem o estilo de vida que tem que ser vivido. Pode até ter o equívoco e cometer o equívoco de pecar. Pode não no sentido de ser legítimo, irmão, de possibilidade. Mas a voz de Deus dá uma oportunidade para a gente mudar de lado. Para a gente sair dos caminhos que nós tantas vezes andamos. Agora, caso isso não ocorra, a espada vem na cabeça mesmo. A disciplina vem. É preciso que haja mudança. É preciso que haja. Uma mudança de rumo, de comportamento, de uma mentalidade. Mas eu quero concluir, destacando novamente essa função do mediador, versículo 30 e versículo 35, quando então diz o texto: No dia seguinte, disse Moisés ao povo: vós cometeste grande pecado, agora porém, subirei ao Senhor, e porventura farei. Propiciação pelo vosso pecado. Tornou Moisés ao Senhor e disse: Ora, o povo cometeu grande pecado, fazendo para si deuses de ouro. Agora, pois, perdoa-lhe o pecado. Ou se não, risca-me, peço-te do livro que escreveste. Então disse o Senhor a Moisés: Riscarei do meu livro todo aquele que pecar contra mim. Vai, pois, agora e conduze o povo para onde te disse: Eis que o meu anjo irá diante de ti. Porém, no dia da minha visitação, vingarei neles o seu pecado. Feriu, pois, o Senhor, ao povo, por quanto fizeram o bezerro que Arão fabricar. Eu chamo a sua atenção para o aspecto de Moisés, não só como mediador, no aspecto da intercessão, de pedir a Deus e suplicar a Deus o favor em prol do povo. Mas do Moisés, que assume a sua posição como mediador, de oferecer sacrifício pelo povo. Isso te lembra alguma pessoa? Isso te lembra alguém que, além de orar, além de pedir ao Pai para que tenha misericórdia dos seus, fez algo mais do que isso? Isso te lembra alguém que abriu mão dos seus privilégios? Isso te faz a expressão de Moisés quando ele fala assim: Deus, estou disposto a abrir mão dos meus privilégios? Estou disposto a perder o meu privilégio de ter o meu nome no livro da vida? Se o Senhor tentar e levar adiante a destruição desse povo, então risque o meu nome do livro da vida. Isso te faz lembrar que Jesus abriu mão de tudo da sua glória e se entregou por você para você não ser exterminado? Jesus não somente orou pelos seus, Pai, não rogo somente por estes, mas por aqueles que vierem a crer em mim, por meio da palavra, não apenas orou, mas caminhou no momento em que a alma dele estava angustiada, e ele disse lá no Evangelho de João: Minha alma está angustiada, e o que direi, Pai? Salva-me desta hora? Não, mas para esta hora eu vim. E assumiu, e foi para a cruz. E foi para o meu lugar, foi para a cruz para o meu lugar. Abriu mão do seu status, esvaziou-se. Morreu morte de cruz. Levou sobre a cruz os, todos os meus pecados, os seus pecados. Para que o seu nome fosse mantido escrito no livro da vida. Decidiu, e sabendo mesmo com a alma angustiada, que seria desamparado, como de fato foi desamparado, para que você, na era vindoura, não fosse desamparado. Bendito seja o Senhor nosso Deus. Eu quero orar com você nessa noite, você que tem sido vencido pela impaciência. Você que já cometeu pecados terríveis por conta da sua impaciência, já feriu pessoas, já maltratou o seu cônjuge, e, sobretudo, feriu a dignidade de Deus. Se esse for o seu caso, eu quero convidar você a se ajoelhar onde você está. A questão não é você olhar para a pessoa que está do teu lado e falar assim: esse é um que já foi vencido pela impaciência, a questão é o que Deus vê na sua atitude o desejo de consertar, de melhorar. Você que em função da sua impaciência já violou a palavra de Deus. Você que em função da sua impaciência já construiu ídolos, coisas que assumiram o lugar de Deus. Você que já fez coisas terríveis que não devia fazer, que já pensou coisas imorais e impuras, Eu quero falar com você que você nessa noite pode se descansar no Senhor Jesus. Quem é de Deus vem até mim, disse Moisés. Se é arrependimento. O Senhor Jesus disse que os que são de Deus ouve a palavra de Deus. Deus, o teu povo está aqui, Senhor. Povo a quem tu amas. Povo que tu elegeste e remiste. Povo que é amado com amor constante. Mas esse povo do qual eu faço parte, este povo às vezes é vencido pela impaciência. Por uma série de coisas. E em consequência disso, viola a tua lei, a tua palavra, comete pecados terríveis. Mas, movidos pela verdade de que Jesus intercede por nós, ora ao Senhor nosso Deus em nosso favor, se coloca no meio como verdadeiro mediador, eficaz mediador. E além de interceder, ele mesmo foi o sacrifício na cruz oferecido a ti de uma vez por todas. Estribados nesta verdade, nós nos quedamos de ti, de joelhos e humildemente te pedimos transforme o nosso coração. Que a paciência tão necessária. Que a condição de esperar e de esperar pacientemente ocupe o lugar do nosso coração, fazendo com que a impaciência seja definitivamente banida, Senhor. E que, assim sendo, nós tenhamos condição de viver de acordo com a tua palavra, honrando o teu nome, não dando a possibilidade em nenhum momento, em nenhuma circunstância de que os ídolos assumam o lugar do Senhor, em o nome de Jesus, nos dando condição de vivermos uma vida santa, alertando o teu povo sobre os assédios que existem em nossa sociedade, que penetram até mesmo dentro dos nossos lares, por meio da televisão, por meio dos veículos de comunicação que temos. Guarda-nos, ó Deus, guarda nossa mente, guarda o nosso coração. E permita que haja em nós verdadeiro arrependimento, Senhor, para andarmos na tua presença em novidade de vida. Escute a oração dos teus filhos que estão prostrados diante de ti. Ajuda-os. Mostra-lhes um sinal do teu favor, Senhor, para que sobre eles e sobre nós resplandeça a luz do teu rosto. Em nome do Senhor Jesus. Amém. Amém. Eu convido a igreja.